Bem, meus amigos, nós estamos aqui resistentes nessa luta a favor da democracia, a favor da Constituição. Nós temos agora uma importante decisão política que eu tenho certeza que vem da garantia à vitória do nosso grupo político. O PP, liderado pelo vice-presidente da Câmara, Valdir Maranhão, vai dar a notícia para nós. Amigos, está chegando o dia da verdade, a defesa da democracia, respeitando a Constituição. Valdir Maranhão, deputado federal pelo Maranhão, vice-presidente da nossa casa. Estamos irmanados com mais 11 deputados federais, portanto somos 12 deputados federais, que fechamos questão. Vamos defender a nossa presidente, vamos defender o Brasil e salvar realmente o Maranhão. O Maranhão não merece ter um retrocesso. O nosso governador Flávio Dino tem sido baluarte contra o impeachment, fundamentado nos princípios constitucionais, e politicamente, eu, Everton e todos os outros maranhenses, temos o dever de apostar no futuro, ver o presente, respeitar a nossa história. Temos novas adesões importantes e daqui para mais tarde a gente comunica a todos vocês. Firmes em defesa da Constituição.